limpando a cozinha em Londres. Outra em lavar e chão. A casa tá meio bagunçada, mas tudo bem. Ali o chefe no quarto. Lá fora. Eu aqui. E vamos lá, né? Mostrar um pouquinho como que é isso.
Vou limpar agora a cozinha. Eu mostro como ficou mais tarde. Falou.